estamos aqui no Porto, ó. A gente vai ali, vem aqui, ó. Ó, estamos aqui com a câmera man. Ó, filmando aqui, ó. Olha isso aqui, galera, ó. Mostra ali, câmera. Aí, olha assim, a gente vai tentar subir. A gente vai tentar subir lá, galera. Vamos lá, então corre. Gente, a gente vai tentar subir lá. Vamos lá. Ah! Gente, vamos tentar subir, né? Uma casa, galera. Galera, isso é uma casa, velho. Tá, mas vamos subir lá. Não vou naquela casa. Gente, a gente vai lá. Ai, gente. Que medo, velho, parece que é assombrada. Eu não tô com medo. Tem um carinha aqui, ó, correndo. Olha lá, guri. Gente, olha lá o guri, galera. Vamos correr. Ó, Gente, estamos chegando, ó. tá aberto. Ó, a guri. Tá aberto. Tá aberto, galera. Vamos subir lá. Gente, vamos subir lá. Estamos subindo, galera. Vamos lá, galera. Subindo. Subindo. Uhul. Chegamos, galera. Chegamos, galera. Ó. Tá abertinho a casa lá. Olha que lado. Bom, esse foi o vídeo. Vamos brincar de alguma coisa antes de acabar o vídeo. Vamos brincar de alguma coisa. Gente, vamos correr aqui. Uai. Vamos fugir, vamos fugir. Ai, não, desce. Eu ia me jogar. Vamos naquela casa, vamos lá, vamos lá. Depois a gente... Aquela casa ali. Gente, passarinho, vamos embora daqui, gente. Ai, galera. Olha lá, Samuel. Galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Valeu, nós e fui!